E a atração musical ao vivo da Estação Cultura de hoje fica por conta da banda Trataque. Eles se apresentam neste final de semana no espaço Meme, Santo de Casa, e contam pra gente mais sobre o projeto. Tudo bem, pessoal? Tudo, tudo bem. Que legal receber vocês aqui, especialmente, Fábio, para falar de uma formação diferente de uma banda, né? Uma música instrumental, com instrumentos que muitas vezes nós, do grande público, não conhecemos. Que sonoridade surge a partir daí? É, eu acho que é uma mistura, né? Uma mistura particular, assim, o harmônio é um instrumento ocidental que foi levado para a Índia pelos ingleses, né? Os ingleses adaptaram, os indianos adaptaram ele para fazer música religiosa e música clássica como um instrumento de apoio para o canto, por exemplo. Né? Eu uso aqui como uma brincadeira, porque a gente está fazendo uma música que mexe com os nossos folclores todos, não tem uma intenção consciente disso, né? Mas a gente brinca de fazer música e improvisa, e nisso emergem as nossas naturezas mais ancestrais, mais profundas, né? O nosso lado muçulmano, da nossa raiz ibérica, os índios. Essa formação de vocês, harmônio com cravina, que é um instrumento que tu inventaste, sax do Vasco e a bateria, essas músicas são feitas para essa formação? Como é que é o processo de composição de vocês? O trabalho começou com uma parceria minha do Fábio. A gente, cada um gravou músicas no disco do outro. Aí a gente convidou o Jorge para fazer um trio e o Vasco assistiu o show desse trio, gostou e se juntou à trupe. E a partir daí a gente começou a trabalhar músicas em função dessa formação. Né? Antes começou com músicas minhas e do Fábio. E com a entrada do Vasco, a gente começou a trabalhar mais de grupo. Então, traz uma semente de uma ideia e a banda inteira desenvolve. Então, e isso acontece tanto nos ensaios, quanto provavelmente também nas apresentações ao vivo, como aqui, né? Eu acho que há também um espaço para improviso nesses momentos. Sim, sim. O nosso trabalho se baseia bastante em improviso, né? Então a gente pega uma ideia e começa a brincar, e aí o improviso do um traz uma... Ó, aqui está uma ideia boa, já incorpora. Isso leva a compor os arranjos, né? Então tem uma parte, por exemplo, isso que a gente tocou, como é mais curto, não dá tempo para a gente desenvolver todos os improvisos, né? Então, mas tem uma estrutura da música e sobre isso, no meio, através disso, ao redor disso, a gente improvisa. Legal. Vamos de uma segunda música, então? Vamos lá.
Fábio, essa estrutura de música com uma sessão rítmica que o Günther fazendo sons de guitarra e de baixo na cravina, né? O Jorge mantendo um pulso, e vocês dois, tu e o Vasco solando, tem uma veia jazzística? É proposital isso? É, acho que é natural isso. É uma das possibilidades que a gente tem de brincar sempre, né? Porque esses dois formam uma dupla dinâmica, assim, são muito ligados, né? Sim. E eu e o Vasco perturbamos muito ele. Pois é, Ian, essa mistura de saxofone com fagote não é uma coisa assim muito, muito usual. Usual, né? A gente não encontra muito por aí, né? E o fagote sendo usado como instrumento solista, né? Uhum. Porque tu, o Günther e o Jorge são músicos da OSPA, estão acostumados a tocar com a orquestra inteira, seguindo a partitura. E aqui a liberdade é total, né? É, aqui que a gente se diverte. Também. Günther, como é que o projeto está caminhando? Vocês têm esses dois shows no Meme, mas também estão preparando algum registro, um CD, enfim? Pois é, a gente começou esse trabalho de quarteto ano passado, começou a formatar, né, começou a descobrir a linguagem do grupo, e a partir daí foram surgindo as novas músicas. O próximo passo é gravar um CD, né? Depois disso ver aqui, continuação circular, do projeto. Circular, né? Circular também, né? Eu acho que esse contato com o público também influencia o trabalho, né? Claro. Legal. Bom, lembrando então que o show... os shows, né, acontecem, então, sábado e domingo, no Meme Santo de Casa, na rua Lopo Gonçalves, número 176. Obrigadão pela participação de vocês aqui. Nós obrigado pelo espaço, né? Obrigado, Paulo Moreira. É. E a gente encerra, é claro, com mais um pouco da banda Trataque. Tchau e até a próxima edição.